Hoje é dia de saber o que é que a couve quer que o vá ler durante o mês de agosto. Isto agora pareceu assim bastante dramático. Não sei o que me deu. Alguma coisa foi. Mas achei que era um momento bastante solene. E que por isso mesmo, hoje são quantos? São dois. Merecia uma certa dose de dramatismo. Quatro papelinhos. Ok. The Name of the Wind, de Patrick Rothfuss. Calhamaços. The Secret History, de Donna Tartt. Um conto, o romance, do Thomas Hardy. E Middlesex, do Jeffrey Eugenides. Ok. E agora, para os desafios do farol. Serão dois. Um e dois. Primeiro desafio. Lê o livro de um autor que nunca leste. Um livro que compraste recentemente. The Secret History da Donna Tartt. Eu da Donna Tartt apenas li o Rouxinol e gostei bastante. Este livro eu já li, já não sei para o quê. Não sei se foi o prólogo ou o primeiro capítulo ou a primeira folha, porque basta ser só o prólogo. Passa-se num colégio todo muito snob, de gente privilegiada e alguém que morre. É só isso que eu sei sobre ele. Acho que vai ser interessante. Deixa-me saber quantas folhas é que isto tem. Não parece tão grande como o Rouxinol, portanto, provavelmente não demorarei tanto tempo a ler este como demorei a ler o Rouxinol, até porque o Rouxinol teve suas condicionantes especiais. Depois, o outro livro é o Middlesex, do Jeffrey Eugenides. Eu deste autor li as Virgens Suicidas. E tive mixed feelings sobre o livro, mas já me disseram que este é muito bom, que eu deveria ler, devia-lhe dar uma segunda oportunidade, mas é daqueles livros que, se eu não achar que não é a altura certa para ele fica por ler. The Name of the Wind, do Patrick Rothfuss. Eu tenho a sensação que, das duas, uma, ou eu pus muita fantasia na couve, que é bem provável, ou então está-me a sair agora todos os meses seguidos fantasia. Este livro tem uma letrinha de meter nojo. O tamanho da letra, óbvio. Mas vamos a isto. É mais um calhamaço. Não sei grande coisa sobre o livro. Sei que é um livro de fantasia, que há muita gente que gosta. Do Thomas Hardy. Provavelmente aquilo que eu irei ler será este livro de contos que se chama The Distracted Preacher and Other Tales. É editado pela Susan Hill. Que curioso. Porque eu já li um conto deste autor e gostei. Tenho dois livros do autor, mas não me apetece. No, neste momento não sou muito virada para clássicos e por isso acho que prefiro não tentar impingir a mim própria um clássico assim mais maçudo. Portanto, se apenas ler um ou dois contos, já vou ficar contente e por isso para mim vai ser um grande sucesso. Um livro que compraste recentemente. Eu tenho alguns livros que verão de chegar brevemente, interessantes, e depois digo-vos quais são e mostro-vos na altura. Um autor que nunca leste. Qualquer um destes dois servia para isso, e os desafios não têm que ser independentes da couve, portanto, poderei, se ler algum destes, será algum destes. Se não, irei procurar depois um outro livro para fazer isso. Para a Torre Negra. Eu não tinha reparado que este livro tinha ilustrações. O livro é o livro para a Torre Negra de agosto, que é Song of Susanna, sexto livro para a Torre Negra. Como eu estava a dizer, esta edição que eu tenho tem ilustrações muito estranhas, mas não deixam de ser ilustrações, eu não percebo o contexto delas. Também não vou perceber agora durante alguns tempos, porque só quando efetivamente ler é que vou perceber. É o único livro que eu tenho da Dark Tower que tem este formato maior.
aquele formato normal dos livros em português, mas que em inglês não é assim tão normal quanto isso. São estes os livros que eu irei ler, tentar ler em agosto. Obviamente que estão a decorrer outras coisas para os quais eu provavelmente irei ler outros livros, fora todos os outros projetos, mesmo pessoais, que eu vou tendo e querendo fazer. Enfim. Vontade de ler tudo. Vontade de ler tudo. É sempre muita. Concretizar. Depende dos dias. E vocês, o que é que estão a pensar ler durante o mês de agosto? Digam-me nos comentários e até o próximo vídeo.